mais? Internet não é informática. Mas acontece que eu tenho um problemazinho, para mim parece um problemão. É no lado da teclagem. O teclado. Para digitar. Porque quando eu vou digitar um nome, eu fico catando grão por grão, como se estivesse catando arroz, feijão, sei lá o quê. Então, eu gostei muito, eu sinto muito que essa aula tem que ser errada assim. Não tenho como. Assim, quer dizer, pegar o computador e começar, entendeu? A praticar, até pegar o ritmo. Sim. Certo? Mas eu gostei muito, muito mesmo. Se eu fosse um pouco mais novinha, eu era muito inteligente. Mas a idade vai passando, aí a gente vai ficando burrinha. A gente vai descendo e ficando burrinho. É ou não é, Tadeu? Mas eu gostei muito de vocês. Vocês são pessoas maravilhosas. Eu vou sentir muita falta, entendeu? E vai ser uma recordação muito feliz, muito alegre com vocês aqui. Eu sei que não tá todas aqui, né? Tá faltando algumas pessoas. Mas esse menino veio, tá ali. Cauã. Aí. Eu estou muito feliz, muito satisfeita e, ao mesmo tempo, eu estou triste, porque eu aprendi algumas coisas aqui. Mas o principal foi teclado. Por isso, eu agradeço a todos, a Deus em primeiro lugar, e a vocês, Iago, né, que teve o interesse de trazer a gente para cá, e vocês receberam a gente com muito boa vontade, muito amor, muito carinho. Eu agradeço muito a vocês por isso. Eu não sabia nada. E aí, o Iago, ele fez coisa. Já falou com uma pessoa. Aí ele vai me ajudar lá também, para ficar ligado aqui. Como eu falei, eu só saio daqui quando tu veja que no outro ano eu tô aqui. Aí pronto. Tudo é desse pessoal todo. Os meninos. Ele. Como é que é o nome dele? Foi ele que. Ah, eu sou rude mesmo, mas menino, eu vou aprender. E com tudo isso, é tudo beleza. Quando eu cheguei aqui, as pessoas me trataram bem. É uma coisa normal. Me senti bem, me senti à vontade. E também quero conseguir também, se tiver um espaço para mim também, a fazer o curso de computação. E que todos venham olhar nossas dificuldades, que todo mundo tem dificuldade, ninguém é melhor do que ninguém, pode ser o preto, o branco, o pobre, mas que cada um fique no seu espaço, cada um respeite todos, como vocês cheguei aqui e vocês me respeitaram, não desfere de mim, nem também dos meus amigos, e nem do professor, e nem, vocês, nem também desfere de vocês. Mas que continue com esse trabalho, é um trabalho social, um trabalho muito espinhoso, pegajoso. Continue, abra a estrela e procure ser um voluntário de fronteira, como eu também procuro pessoas com voluntário de fronteira. E assim eu agradeço a minha oportunidade e que o CAPS também tem me dado para mim. Aí eu tenho a oportunidade de estar no meio de vocês, mostrando quem eu sou. A idade não supera nada que a gente possa, a gente tem tempo para tudo, né? E a gente tem tempo para a gente aprender a internet, que a internet é muito importante na nossa vida. Não importa a idade, não há fronteira da idade. Eu aprendi e tenho aprendido muito, embora não tenha praticado muitas coisas que eu revi nos textos, que hoje eu utilizo pouco. Como eu falei, eu uso mais o smartphone, mas os conhecimentos que não tinha no smartphone, para mim está sendo muito positivo. Então, uma oportunidade dessa que a universidade está dando para as pessoas de terceira idade, eu acho isso muito salutar, acho que foi pouco divulgado, muitas pessoas precisam de ter uma oportunidade, não tomou conhecimento, acho que precisa abrir um leque de divulgação e outras redes, tipo a TV,
Cultura, Rádio Educadora e outros canais de comunicação para tentar atrair o maior número possível de pessoas para facilitar mais o quantitativo de pessoas no investimento que o mundo digital vem fazendo com esse tipo de programação. Então eu tenho muito a agradecer e obrigado. Para mim o curso teve grande valia, porque eu completamente leiga e estou sabendo de muita coisa. Então para mim foi muito útil e aqui o convívio com vocês, maravilha. Mas é isso, alguém que não quis vir perdeu, né?